Nicole, o vídeo, gente, a gente vai jogar esse jogo aqui que é a matemática ou é a morte. Tipo assim, a gente vai ser assim, olha. Tipo, você vai estar lá nos blocos lá em cima, né? É 4 mais 9, 13, 13. Aqui. Aí, pronto. Você já enviou a resposta. Tá, mas olha aqui, gente. Gente, aqui é. Olha aqui, gente. Então, deu um jogo assim, né? Só que agora eu não tô na rodada. Porque eu não entendo porque eu não tô na rodada. Aí. Aí, pronto. Mas, gente. Ah, tá. Tipo assim, se você errar, você morre. Tá. Aí eu acho que é 8. Minha resposta. Pam, pam. Foi eliminado. Tipo assim, ó. Daí você vai eliminado, né? Ah, agora eu entendi esse jogo. É 7 vezes 2. Aqui. Ai, eu errei. Nossa, eu jurava que eu ia ganhar. Tá. Pronto, agora a gente vai participar da partida, né? Aquilo lá era só pra. Eu sou Nini. Tipo assim, tem que responder rápido porque senão a lava sobe, entendeu? Tá. Ai, olha aqui, dá pra comprar. Tipo assim. Ai, meu Deus. Tá. Vamos. Ai, lembrando que eu não sou boa em matemática, né? Mas tudo bem. É 6 menos 4. É 2. É 2, é 2. 2. Enviou uma resposta. Ai, meu Deus! Nossa, meu Deus, pessoal. Elas estão morrendo ali. É 1 mais 4, 5. Tá. Ai, gente, eu tô com medo. Tá. Tá, acho que. Tá, já foi, já. É o bloco 5. Gente, tem gente que colocou 2. Como assim? A lava está subindo. Vamos lá. Nossa. Nível de lava aumenta. É 8. Parará. Ai, gente. Tá, 7 mais 1, 8. É 8. Ai, eu esqueci de ver ali. Ah, não, mas eu tinha falado. Ai, meu Deus. A gente tá subindo. É 7 mais 6. Não! Aqui, ó. É o. É. Ai, 14, acertei. Ah, ué. Oxe. Tá, mas tudo bem. Oito, gente, é 8. Oxi, oxi, oxi. Gente, olha a menina. Ai, meu amigo, eu sei que a lava tá subindo. Ai, meu Deus. É 3 mais 5, 7. Nossa, gente, tô bem alta, né? Bem altinha. Já, mas não no nível do roxo, né? Eu sei que a lava tá sumindo, moço. Tá. 8 menos 3 é 5. É 5. Ai, gente. Tô com medo. Eu quero ficar em primeiro lugar, porque, né? Mas a menina, ela tá mais alta do que eu. 2. 2. Nossa. A menina colocou 3. Ó, também altinha já. Não tô, não. Acho que eu vou ficar em terceiro lugar. Ai, meu Deus. Mano, que esses blocos, tá? É 1. Mas sobrou 1. Fácil, fácil,
Fácil. Tá, vamos lá. A lava está subindo. Eu sei que a lava tá subindo, moço. Gente, meu Deus, mas tá subindo muito. É. Três. Ah, três. Fácil. Ai, meu Deus. Ai. Gente, eu acho que eu vou morrer. Outro bloco. Nossa, 8 blocos, cara. 8 blocos é muito. 8 mais 3, 7. Pararara. Ai, gente. Eu quero chegar lá no céu, imagina. Eu sei que a lava está subindo, onço. 8 blocos, tá. Então, é 81. 81. 9 vezes 9 é 83. Não! Ah, não, é assim. Nossa, acho que era 9 vezes 10, né? Tá, vamos lá. Lembro de 9. 10 blocos? Gente, meu Deus. É, vocês dividem por 2, 8. Não! Ah, não, é assim. É, porque 8 mais 8 é 16. Ah, tá certo. Ai, gente, tô com medo. 10 blocos. Gente, eu ganhei 10 blocos e perdi 10 blocos. É, 8. Pronto. Ai, gente, eu tô com medo. Ai, eu sei. Meu Deus, mano. A lava subiu muito, cara. A lava subiu muito. É. Gente. Nossa, cara. Não terá 10 blocos. Nossa, cara, foi de última hora. 7 menos 2, 6. Não, 5. 5. Ah, não. Era pra ser 5, é que eu fui rápida. O quê? Ah, não. É 5 menos 4, 1. Ai, gente. Gente, eu vou morrer, porque olha isso que eu tenho só. E a menina tem um monte. 4 mais 4, 8. Olha como sou inteligente, gente. Olha como sou inteligente, gente. Vai, vamos lá. Eu sei que ela tá subindo, daí eu vou morrer afogada, né? Tá. É 5. Tá, fácil. Gente! Mano, só tô com 3 blocos. É. 4. Não, eu errei. Eu vou morrer agora. Meu Deus, gente, sou na pontinha da pontinha da pontinha. É. 2 vezes 8 é 16. É. Aí, ó. Tá, eu fiquei em segundo lugar. A menina ficou em primeiro lugar, eu fiquei em segundo. Tá, tudo bem, né? Eu achei que eu ia ficar, né, pior. Eu achei que eu ia ficar, sei lá, no terceiro. É, mas que bom, né? Que eu fiquei, né? Em segundo lugar. Mas agora eu vou ficar em primeiro. Eu tô sentindo isso, tá, gente? Eu tô sentindo, é uma visão. Só Vantinha, eu tô tendo uma visão, tá? Tá, agora eu sou bem inteligente. 10 menos 1, 9. Tô na frente, queridos. A cada você vai subindo, menos você vai perdendo. 9. Eita. A lava está subindo, eu sei, meu amigo. É só um bloco, né? Mas naquele lá subia 10 blocos. É 7 vezes 5, 35. Hahaha, queridos. Tá, eu tô sentindo que eu não vou morrer. Olha os meninos ali dançando. Tá. Tô meio louca, né? 7 vezes 5, 35.
Ué, gente, fácil. Fácil, fácil. Eu tô na frente. Nossa, olha o menino. Olha a menina ali. Ela tá com muito pouco, viu? Ela tá subindo dois blocos. Tá de boa, vai embora. Escolhe uma resposta. 40. Mas, gente. Ai, gente, eu sou muito inteligente. Ai, gente, eu sou muito inteligente. Ai, ela tá subindo. Dois blocos essa rodada. Tá. 2 vezes 2 é 4. Agora eu tô sentindo que eu vou ficar em primeiro lugar. Eu acho que eu vou ficar em primeiro lugar, né? Ai. 3 pontos, né, nessa rodada. Tá. 6. Quê? Ah, não, é 9. Nossa. Ai, 6 é 12. Ai, meu Deus. Olha ali, o menino tá na frente agora. Acho que vou ficar em segundo lugar. É. 3, 7. Quê? Não, não é 10. É 8. Ah, não, é 9. É 9. Ah, eu não sei se é 8, se é 9. Só sei que ela vai estar aumentando. 5 mais 5, 10. Fácil. Tá, eu tô sem, em segundo lugar, né? Porque eu tô um pouquinho maior do que a menina ali. A lava tá subindo muito, né? A lava vai aumentar a 6 blocos, né? 40, fácil. A lava está subindo, subindo, subindo. 6 blocos já foram, 12 blocos embora. É 4. Ai, vamos lá. A lava está subindo, eu sei, moço. 8 blocos. Gente, já foram mais de 20. É 1. Que é isso? Tá. Gente, eu tô muito boa. Lava está subindo. Gente, a lava daqui a pouco vai ser 50 blocos embora. 55. 5. 5. Gente, é 5, tá? Ai, meu Deus, eu sei que a lava tá subindo. O nível de lava vai entrar 10 blocos essa rodada, tá, né? 9 vezes 5, 45. Tá. É, daí foi fácil. Até. Só demorei um pouco pra raciocinar. Ai, gente, eu nem vou falar essa palavra, porque essa palavra nem sei falar direito. Eu acho que eu tô em. Acho que eu tô em primeiro. É. 5 menos 1, 4. Ai, gente, eu tô na frente. 7 blocos, 6 blocos. Tá. Ah, tem umas perguntas até que fácil, mas tem umas, né? 10 blocos, gente. Tá. 3 vezes 8, 24. É 24. É 24, olhou. Eu sei, moço, que a lava tá sumindo. Meu Deus, coitada da Malu. A Malu tá perdida ali. 6 e. 10, é 10, 10. Ah, nossa, era 10 mesmo. Tá, então vamos lá. Eu de lá. Ai, mas era 10 blocos. Tá. 4 vezes 8 é 7. Era 7? Não era 7? Nossa, eu jurava que era 7. Tá, foi eliminado. 10 blocos essa rodada. É. 13. Tá. Eu estou em primeiro lugar. O quê? Que é isso que subiu isso tudo? É. 6.
mais seis? Gente, é seis sim? Ah, não. Ai. Nossa, a minha já tá afogada ali. A minha tá 10 blocos. É 2 vezes 9, 18. Tá, vamos lá. Calma, calminha. Mano, minha já tive. Tá. 9 menos 7, 2. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like no canal. Gente, e olha aqui, eu tava com 100, né, moedas, né? Agora eu tô com 820. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like no canal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.